Nós vamos direto para o sul do estado. Em São José do Calçado, a polícia recuperou materiais roubados. Como assim, gente? Samuel de Fraga tem os detalhes pra gente. Boa noite, Samuel. Oi, Dani, boa noite para você e para todos. Olha, é isso mesmo, a ação da polícia aconteceu após uma denúncia anônima. E quando os policiais chegaram ao endereço, viram dois homens conversando que correram a avistar a polícia. Um foi preso, o outro fugiu. A ação aconteceu no bairro Jorge Ourique, em uma residência. Na casa, a polícia apreendeu celulares, uma motosserra, roçadeiras, furadeira, botijas de gás, parafusadeira, maquita e cartões de créditos com vários nomes diferentes, entre outros objetos, munições, pedras de crack, anotações do tráfico. E a polícia chegou ao local após uma denúncia anônima. O suspeito que estava na casa foi encaminhado juntamente com o material apreendido para a 6ª Delegacia Regional de Alegre. A moto também foi apreendida. O condutor que fugiu ao avistar os policiais não foi localizado. Em Piuma, a polícia apreendeu drogas, armas e dinheiro, além de material para o embalo de entorpecentes. Foi no bairro Céu Azul, quando os militares em uma patrulha avistaram um jovem saindo de uma garagem e ao perceber a presença dos militares, o rapaz fugiu em alta velocidade. Após informações de que o rapaz seria sobrinho do chefe do tráfico na região, os PMs foram ao imóvel, montaram um cerco e todo o material foi apreendido e encaminhado à delegacia juntamente com o suspeito. Uma câmera de segurança flagrou o atropelamento de uma idosa de 68 anos que atravessava a rua Etelvina Vivacqua no bairro Nova Brasília. No vídeo é possível ver a idosa se preparando para atravessar a rua. Primeiro ela se assusta com um veículo, depois, quando ela atravessa, é atingida violentamente por uma moto e fica caída no asfalto. O motociclista também sofre uma queda e se levanta e vai até a vítima, que ficou imóvel. O SAMU foi acionado e socorreu a idosa para a Santa Casa de Cachoeiro. O estado de saúde dela não foi informado. Agora, gente, 40 escolas estaduais participaram da primeira feira regional de profissões e projetos de vida da Superintendência Regional de Cachoeiro, com a intenção de ajudar, né, os alunos a escolherem qual profissão seguir. Veja só. Inovação e tecnologia, saúde, primeiros socorros, odontologia, barbearia, reciclagem e artesanato, manicure, fotografia, desenho e mais uma gama de profissões. E tudo num só lugar. Bem-vindos à primeira feira regional de profissões e projetos de vida da Superintendência Regional de Cachoeiro. Muitos alunos estão em fase de desenhar, de escrever as suas metas, os seus sonhos, e a escola, ela é exatamente o espaço onde começa esse desenho. Então, aqui nós temos professores, nós temos, hoje contaremos com a presença de mais de 2 mil estudantes aqui, nós temos as universidades também com os estandes. Então, é um espaço privilegiado, onde eles poderão conversar com outros estudantes e exatamente desenhar o que, eles gostariam de ter ou vir a ser no futuro. A feira que aconteceu na Escola Presidente Getúlio Vargas, o Polivalente do Aquidaban, recebeu milhares de alunos das 40 escolas estaduais de 12 municípios e alunos também municipais para um momento de network, incentivando o estudante a pensar em projetos de vida. E a gente, como escola do estado, está participando desse momento. É algo muito importante, não só para os professores, que também conseguem ter uma outra visão, mas para os alunos, que estão nessa fase de decisão da profissão, do que seguir na sua vida. A feira levou os estudantes a oportunidade de conhecer o que a região sul tem de melhor para o mercado de trabalho e cursos para continuidade aos estudos, para a formação de profissionais. Quando você abre, né, essas possibilidades, igual está acontecendo aqui hoje no Polivalente, você dá ao jovem um start, né, para uma profissão que de repente ele nem pensava, nem passava pela cabeça dele, né? E claro, muitas vezes também você inicia numa carreira profissional e lá no caminhar você acha que aquela carreira profissional não era aquilo que você queria para a tua vida e você muda, né, de carreira. Mas é muito importante você trabalhar a educação. Eu falo sempre que o maior legado de qualquer gestor é a educação. Essa universidade apostou em uma brincadeira para incentivar os estudantes.
O André já decidiu, ele quer ser engenheiro mecânico. De início eu queria ser engenheiro civil, só que depois com o tempo eu fui aprofundando mais na área e acabei descobrindo a mecânica também. Trouxemos 8 cursos, aí os alunos têm que interagir com esses cursos, eles vão ganhar um carimbo num cartãozinho Fidelidade. Vou mostrar aqui, ó. Ganha esse carimbinho, participou de 3 cursos, vem girar nossa roleta aqui e ainda ganha uma pipoquinha aqui do lado. Tudo isso para eles conhecerem os nossos cursos e o que a gente tem para oferecer. O que fazer ao terminar o ensino médio? Essa é a hora em que os estudantes passam para outra fase da vida. Hora de escolher qual caminho profissional a seguir. Muitos alunos já têm em mente qual carreira profissional. Outros ainda estão em dúvidas. E feiras como essa daqui são de grande importância, que pode mudar a vida e o caminho profissional de cada um. A gente sabe o quanto esses meninos do ensino médio ainda têm dúvidas em relação à sua vida, ainda estão no projeto de vida, ainda estão se organizando. Então, assim, essa feira, ela só vem, de fato, fortalecer, né, as decisões, elas vêm mexer com essa vida desse menino que ainda não sabe muito bem o que quer. Então, parabenizar, de fato, toda a equipe que está envolvida na organização, todos os professores, né, que com muita alegria estão aqui expondo os trabalhos dos estudantes e os expositores também, né, os parceiros. Farmácia, curso de biomedicina, curso de nutrição, curso da fisioterapia, enfermagem. Então, cada um desses cursos está mostrando um pouquinho a particularidade da vivência, de que o aluno vai encontrar quando chegar na faculdade. O nosso tema é Tesouros da Nossa Terra. O objetivo era mostrar as possibilidades de empreendedorismo na nossa localidade, que são muitas, em Burarama, e junto disso, os profissionais que saíram da nossa escola e se formaram, hoje são profissionais de sucesso e inspiram os nossos alunos a seguirem uma carreira. E na era da tecnologia, nem preciso dizer a quantidade de estandes com projetos inovadores para o mercado. Aqui, videogame idealizado por alunos. Ali os meninos estão apresentando uma plataforma, que é o Scratch, plataforma pelo MIT. E aí eles utilizam o Lego, o Idol 2.0, e esse Lego ele é controlado ali pela plataforma e ele tem um joguinho ali que eles controlam pelo controlezinho que eles mesmos fizeram. Tem um amigo que começou sem rumo, aí a partir da tecnologia começou até a fazer curso para entrar na aeronáutica, outros que vão seguir rumo de programação, então ajuda muito sim. Muito importante esse cloud project, que tem muita gente que joga coisa fora que pode ser muito utilizada pra gente, pra qualquer uma pessoa. Como qualquer caixa de papelão, aquele picolé que você chupa na praia, joga fora. Tá sempre que na natureza tudo se aproveita. Tudo se aproveita. A escola Zaqueu Moreira da Fraga trouxe fotos e desenhos que os alunos aprenderam durante uma eletiva. Tudo criação dos alunos. Eles escolhiam temas, eles montavam cenário e fotografaram também. E colabora muito com o projeto de vida deles, porque inclusive nós tivemos vários alunos que já se interessaram e falaram que quer seguir a profissão. E durante o evento de abertura, profissionais e principais lideranças falaram sobre a evolução da educação no estado e a importância de se manter na lista do melhor ensino médio do Brasil. O ensino médio é um momento de fato do estudante desenvolver e consolidar o seu projeto de vida, e um evento como esse com certeza vem a agregar na vida desses estudantes. Ter vários desses projetos aqui realmente pode dar uma ideia do que você for fazer depois. E você já decidiu o que vai fazer com sua vida? Cara, eu ainda não sei, mas com tantos projetos aqui pode dar alguma ideia do que eu queira seguir futuramente. Bacana, hein? Bem, Dani, eu fico por aqui, volto amanhã com mais informações aqui da região sul. Espero você, até lá.